Oi, miguis. Oi, miguis. Hoje vai ser a primeira vez que a Esté vai beber água e comer fruta. E eu vou pedir pra vocês assistirem até o final, porque o vídeo vai ficar muito sensacional, tenho certeza. E é um dia muito especial, gente. Um dia vai ficar marcado. E quero que vocês participem junto com a gente, tá? Desse dia. Né, filho? Esse é um dia muito especial e é isso. Só tô criando expectativa? Tô, um pouquinho. Mas não pode criar muita expectativa, né? Porque a gente não sabe como que vai ser. Mas é isso. A semana das frutinhas. E a semana também, né? De muitas descobertas. Então, deixe seu joinha no canal, se inscreve, ativa as notificações pra não perder nenhum vídeo que eu postar aqui. A gente tá olhando, ó, a fofura, gente, que tá ali, ó. Ela fica encantada com ele. Então é isso. Ó, ah, fofocando, ó. A gente já tá pronta, já tomou banho. Já, filho, já tá arrumada aqui. Já tá arrumada. Falta só botar o babador nela. E aqui a aguinha já tá ali, ó. Aguinha não. O copo. Já tá aqui. Eu vou colocar o cadeirão aqui na sala. Agora eu vou deixar um pouquinho aqui no tapete. E vou pegar o caldeiro. Olha esse gato, meu Deus. É, você gosta dele, né, filho? Ela gosta, mãe. Jogando fogo no chão, meu Deus.
cama que ainda não tem nada aqui. Tu tá rindo? Tu nem sabe o que que a gente tá fazendo. Hã? Como ela vai comer a banana? Isso é pra ela fazer isso mesmo. Como ela vai comer a banana? Não tem como. Ela só pode chupar porque não tem dente. Quem falou que não tem dente? A gengiva dela é o quê? Tem um monte de dente por baixo da gengiva dela. Esse método, a gente só oferece ela, entendeu? E ela que comanda o que vai, ela que vai que fazer, amassar, não, entendeu? Tem que amassar coisa pra ela. Ela não vai comer, não. Tá, vai lá pegar essa camisa. Enquanto eu vou amassar esse Vai, filha, abre lá. Passa uma água lá nesse potinho. Só um pote só. É, um pote nessa colher aí. E o garfo? Não, você não, não vou usar o garfo agora. Tá aqui, Raia. Já prendeu? É, tem que prender, sim. Prendeu. Tá bom, ela te pega isso aqui? Não, peraí. Vou colocar aqui. Vou colocar isso aqui. Aqui dentro. Vou cortar um pouquinho aqui.
Não, filha, calma aí. Me quer na mão. Não, não. Calma, calma, estou, calma. Calma aí, irmão, calma aí. Até agora. Vai, querida, dá você agora, pra ver se ela vai querer. Tem que pegar a minha. Doutor. Doutor. Que eu não gostou, não, né? Calma, filha, aqui. Bora. Gostou mais do tono da amassada. Pô, quer dar o bagulho inteiro pra ela? Ih, vai, já vai ficar mais gordinha. Aí, agora eu vou... O copo eu tô fora, filho. Que viagem. Ih, ué, o copo foi parar ali ou foi tu que botou? Eu botei. Ah, tá. Tá bom.